acordastes em visões, em visões a vossos santos. Coloquei uma coroa na cabeça de um herói, e do meio deste povo escolhi o meu eleito. Encontrei e escolhi para Davi, servidor. Encontrei e escolhi a Davi, meu servidor. Sempre com ele, minha mão onipotente e meu braço poderoso há de ser a sua força. Ele então me invocará: ó Senhor, sois vós meu Pai, sois meu Deus, meu rochedo, onde encontro a salvação, e por isso farei dele o meu filho primogênito sobre os reis de toda a terra.